começar essa porra aqui, ó. Funcionou, né? Salve de palmas pro DJ. Arregaçou. Só teve uma palma ali que saiu fora. Isso é a galera mais nova. A galera nova bate palma tudo fora do ritmo, né, mano? A galera não tem um ritmo. Igual a gente dançava todo mundo passinho, todo mundo igual, né, mano? Menudo, James Brown, Michael Jackson. Lembra do Menudo, aquelas calcinhas no cu aqui? O velho era muito louco, é por isso que eu ando dançando assim, velho. Fala, caralho, o cara vai fazer stand-up, entra arregaçando. Cara, eu sou avô, tenho 43 anos, aonde que eu tô? Morrendo, mas eu gosto, eu entro dançando assim, porque é isso aí que eu falei. Uma época que a gente dançava de verdade. Hoje a molecada nova chama isso aqui de dança, mano. E eles acham que estão arregaçando. Meu neto, o Samuel, 7 anos, outro dia tava metendo essa dança aqui, ó. Olha, Samuel, que porra de dança é essa, mano? Não, pô, isso aqui é uma dança nova. Você é cringe, você é velho, você não tá ligado. Isso aqui é uma dança nova. Falei, não é nova porra nenhuma. Vocês não tem nada de novo, vocês ficam pegando tudo nosso e vai reciclando. Essa dança aí é antiga, o Batoré já faz essa porra na praça, ó. Agora você vem aqui que eu vou te ensinar uma dança da hora. Vou te ensinar aqui os passos do Michael Jackson. Aí ele falou, não, pô. Esse negócio aí do cara lá que anda pra trás, falei, foi muito difícil. Falei, não é não, chama a família toda aqui. Porque quando a gente fica bom, a gente fica otário. A gente fica besta. Eu fui pai com 16 anos, fui avô com 35, mano, a gente fica besta pra caralho. Aí você começa a criar um jeito lúdico de ensinar as crianças. Chamei todo mundo e falei, agora vocês vão aprender a dançar de verdade, não ficar fazendo essa porra aqui, ó. Passo do Michael, pra quem não sabe, é fácil. Primeiro passo do Michael é esse aqui, ó. Pisa na bosta, joga a bosta fora. Então você pisa na bosta, pá, pá, joga a bosta fora. Aí você tranca, solta, tranca, solta. Aí você queima a mão no fogo. Au! Ii, ii. Au! Ii, ii. Aí você chama o busão aqui, ó. Aí o busão passa direto, mas... Só que ainda tem bosta no pé. O que o Maicon faz? Vai tirando. E olha, aí ele começa a tirar em grande estilo, restinho da bosta. Só que ainda tem mais, mas... Quando ele quer ver se não tem nada, ele gira e... Por isso que ele inventou aquele passo lá, os pés, tá lindo. E olha... Ele, nossa, pô, agora aprendi, aprendeu, porra. Vocês eram muito loucos, eu falo, lógico que a gente era. A gente era rebelde, né, mano? Pergunta pros caras mais velhos. A gente comia esse infantil seco, você nem tá doente, mano. Bebia biotônico, fontoura, ficava loucão dentro de casa, mano. Doido pra apertar uma campainha. Aqui é periferia raiz, mano. Não é quebrada gourmet, não. Pô, bebia na rua, primeira vez que eu cheguei em casa aqui assim, ó. Minha mãe falou, que porra é essa? Machucou o pé? Falei, machucou o pé não, mãe. Agora eu sou gangsta. Ela falou, que diabo é gangsta? Falei, não sei, mãe. A molecada lá anda assim na rua, os caras. Ela falou, pois eu vou pegar um cabo de vassoura e vou quebrar essas duas pernas, que aí você vai ter motivo pra andar assim. Seu filho de uma égua. Que a gente era rebelde mesmo, pegava o bagulho da macumba, loucão. Molecada aí usa narguilha, acha que é foda. Sabe que é foda? Aí quer meter essa gira pra mim, quer meter a gira aqui, é top. Que porra de top, caralho. É da hora que fala, mano. De chavado, muito louco. A única coisa que eles inventaram no último tempo foi falar top. Aí a criatividade é foda, porque eles falam topzera. Porra, nunca pegou o bagulho da macumba. Já pegou o negócio da macumba, né, mano? Existe uma lenda. Tem uma lenda que você tem que pegar só com a mão esquerda. Você tem que pegar a macumba aqui, ó, na hora do disparo.
Cosme Damião, você pega só com a mão esquerda aqui, ó. E pede licença. Tem que respeitar a religião. Você pode até não gostar dela, mas respeita a religião. Maurílio, mano. Maurílio, amigo meu. Maurílio Thiago. Pegou e falou assim, mano, não respeito porra nenhuma não, que eu sou o cara mais rebelde aqui, mano. E Maurílio era mesmo, passava sarão na bunda só pra cortar o pinto dos moleques. Maurílio falou, eu vou pegar com a mão direita. Cara, falou, pega não, que você se lasca. Maurílio falou, quero que se foda. Maurílio pegou com a mão direita, já saiu andando assim. Eu sou Márcio Piau, quem quiser me seguir aí, arroba o Márcio Piau. Motherfuck, old school.